Sob ordens do mestre ancião, a Amazona de Prata China de Cobra foi ao santuário de Poseidon entregar a armadura de Libra. China seguiu diretamente para o santuário de Poseidon. Desse jeito seria mais rápido se eu mesma obrigasse Poseidon a soltar Atena. Ele pode ser um deus, mas ele está no corpo de um garoto rico que não tem nenhum treinamento em combate. É impossível eu não poder lidar com ele sozinha. Aí está você, Poseidon. Um cosmo imenso assim, que não é de Atena? Ah, um mero humano lutando contra um deus? Lutem! Seu cosmo é impressionante. Eu nunca senti um cosmo tão grande assim desde Atena. Quem é você? Responda. Ele definitivamente tem o poder digno do rei dos mares. Julian Solo é um deus de verdade agora. Vejo que outro cavaleiro veio salvar a cena. Estou surpreso que tenha chegado até aqui sozinho. Poseidon, estou aqui para levar sua cabeça. Tão ingênuo. Você acha que pode vencer um deus? Satisfez sua curiosidade? Com Seiya e os outros derrotados, eu sou tudo o que resta. Se eu não salvar Atena, a escuridão tomará conta da Terra. Eu não posso falhar! Move a minha lança! Nocaute! Vencedor! Seiya, eu consegui! Viu só? É isso que uma Amazona pode fazer.